É porque que minha câmera não tá ativada? Ah, é porque eu. Porra. Também eu tirei do USB. Mas aí lá. Como é que você está lá? É que eu quero que funcione o webcam se ela não tá plugada no PC, né? Testar minha câmera, agora ela não quer funcionar. Assim. Olá. Cheguei. Eu tenho que lembrar que eu assisti um pouco da última live e eu fui um pouco jumento. E eu botei a minha câmera em cima da minha barra de vida. Vou tentar botar ela mais ou menos aqui, que não deve interferir em nada. Não? Deixa eu entrar aqui no jogo pra ver direitinho. Passei 3 horas com vocês não vendo direito a minha barra de vida. Um pequeno jumento. Deixa eu ver agora se tá bonitinho. Agora sim. Agora vai. Agora sim. Toma. Ei lá, como é que você tá? Toma. Liberei o acesso aqui. Agora tá tudo certo.
Me lembra de eu enfrentar esse bicho fora de live pra eu conseguir pelo menos o quartzo dele. Porque eu não vou enfrentar ele agora, não. Sempre me dá susto essa porra. Pô, pode crer, eu não upei, eu tinha que ter feito isso assim que eu começasse o jogo. Rapidinho. Não se upar. Cara, que atraso, ainda tem que ir pra Sofia. Prontinho. Eu tenho que upar minha arma, vamos ver se dá. I know my way around. Ainda não. Até eu salvar o veneno, não tem como melhorar o braço, não tem como fazer nada com o braço. Me quebra. Deixa eu responder aqui, Vitor. Ele tá precisando de ajuda.
nome. Admirers seem to follow me everywhere. É aqui, isso aqui, esses personagens aqui, eles são uma referência mais direta, né, ao a história do Pinóquio, a raposa e o gato. Pleased to see you, my stalker friend. You made it all the way here, unbothered by ruffians. You've got talent. I've never seen you before, but who cares? This may well benefit our former client. Did you catch that subtle whiff of money in the air? Moneybags himself, Lorenzini Vanini, is inside this factory this very moment. You caught us on our return trip. We had to deny his ridiculous request in person just to be sure it wasn't a joke. All we could do was laugh. Keep your whiskers up if you're heading in there. He is the richest man in Crot. Or so they say. Who knows? Maybe he's handing out bags of money to lift his spirits. Ha! That seems unlikely. No way are we doing that. Well, anyhow, best of luck. Hey. Best of luck to you, my friend. Are you carrying the latest edition of Vanini's Landmark Guide? It's the most popular non-fiction work in Crot these days. Maduro wrote the actual guide. Vanini published and financed it. It goes for a premium at the shop, but Maduro might not get his cut. He went missing recently, which of course made that volume more popular than ever. If you can get all three volumes collectors want, then you can get 5,000 for it at the shop. But you're in luck. I have a conscience and a powerful sense of self-preservation. I'll let this one go for 500. That's a good investment. Don't sleep through it. You'll wish you had this, and the price is a steal. Let me know if you have any interest. Não vou comprar, cara. Então, mas... Opa, olá, senhor. Ai. Olá, meu senhor. Ah, isso aqui é importante. Chave da Trindade, daqui a gente consegue com aquela charada, né? No telefone. E a gente é introduzido para uma espécie de culto. 3 criou 1. Você que abriu a porta seja importante. A pergunta do dia. O funcionário dessa fábrica alguma vez cogitou que seria destruído como um títere? Foi isso que ele... É. Já percebemos que a pessoa que criou essa dúvida aí tem muito amor pelo dono da fábrica. É, agora sim, a gente tem a roupinha topzera. Vou seguir com ela. Olha os bichos.
cara que foi de base. Não! Nossa, mãe do céu. Só tomei. Esse bicho é difícil no level que eu tô. Opa, e aí, moça? Tudo certinho? Vamos jogando aqui o Lies of P, tamo no iniciozinho, né? Eu joguei as três primeiras horas do jogo numa última live. Estamos seguindo aqui. Adorou esse jogo? Também adorei. Maravilhoso. Já zerei já fora de live, né? E aqui eu vou tentar fazer um final bom, pelo menos, né? Eu zerei, mas eu zerei fazendo um final horrível. Faz o final ruim que nem eu. É o final que da pessoa que não tem medo de ser covarde, cara. E como todo bom Dark Souls, como todo bom Souls-like, né? Soulsborne, você não precisa ser valentão, você não precisa ser corajosão. Não tenha medo de assumir que você é limitado. Ai, ai, ai. Eu vou zerar de novo também, isso aí. É um jogo ótimo pra zerar de novo, até mesmo porque ele ganha toda uma camada nova no New Game Plus, né? Isso é ótimo. Tomei. Tirei a espada pra ver se divide e era exatamente o último boss que eu perdi. É. Exato. Nossa, eu tomei muito no cu agora com esse bicho.
interessante. O que que... Olha aqui, eu nunca tinha vindo aqui não. Interessante. Mas é só um itemzinho que... É minha nossa, que itemzão. Cara, isso daqui ativa o que exatamente? Eu só aperto, só engatilho, mas não faço ideia. Pra o Stargazer. Aproveito e upo. Tu jogou também com qual buildzinha, o Moza? E eu escolhi inicialmente a do Brutamonte, né? Do varredor. Que realmente tava varrendo tudo. Mas no, na minha run fora de live eu escolhi a equilibrada. Será que ele tem pedra da lua? Welcome to... Tem não. Não sei se eu peguei uma agora. Eu bem que eu poderia upar minha arma. Eu tenho, eu só preciso de ergo. E ergo eu tenho. I know my way around. Tá, eu vou enfrentar um cara agora que ele é barra pesada. Então vamos upar essa aqui. De início eu era full motricidade, mas para o final eu troquei tudo para técnica. Olha, eu gostei mais de usar motricidade mesmo. Beleza, agora vamos tentar enfrentar o cara lá da... Que é um espectador, né? Ele tá por aqui. Prometo qualidade, mas eu vou tentar. Acho que não é aqui. Ele tá aqui, nessa porta. Thank you.
deixa eu ativar esse aqui. Eu já posso utilizar a outra. É o outro Stargazer. Oh, fantastic. The pipe fit like a glove. Well, like a pipe. Didn't fit. Idioms, you know? O Gemini, cara, é muito fofo. Você viu esse excêntrico? Mais uma vez, nas notícias mais quentes do mês. O excêntrico do mês é o Sr. J, um cavalheiro que causou um tumulto ao se casar com uma títere. Será porque o títere personalizado é tão magistralmente fabricado? Ou porque as peculiaridades que nem o próprio Sr. J sabia ter finalmente apareceram. O Sr. J se apaixonou pela criada títere à primeira vista, e eles se casaram, mesmo com a oposição da família. Mas o casamento secreto dos amantes foi arruinado. A família enfurecida acabou com ele. O marido ficou confuso. A noiva marionete sofreu grandes danos. Ela claramente tinha alma. Nós nos amávamos. Cavaleiro J, que se tornou a dor de cabeça da família, ainda diz as mesmas coisas. Ele está consertando sua noiva e refazendo o casamento, olha. Essa tragédia só se tornou possível devido à avançada tecnologia de títeres de Krat. Vamos ouvir as nossas famílias agora, haha. A sessão Você Viu Esse Excêntrico continua no mês que vem. Olha o jornalzinho de fofoca. Já mostrando que tem gente se apaixonando por Vocaloid. Qual foi? Tá, agora é a hora. Não prometo qualidade, hein, gente. All puppets must die. Every single one. Wait. Those clothes. Leo? You came back? I killed countless puppets to atone for what I did. I didn't mean to break my vow. I was just so scared. I'm sorry I ran away. Oh, you're a ghost. Just leave me be. It's the weight of guilt. The burden never gets lighter. All puppets must die. Kill the puppets! Já tá com um pouquinho de raiva, né? Aí também. I wish I hadn't run away. Aí, senhor, I can't tell what's blood and what's oil. Não pegou nenhum. Não pega, velho. I wish I'd known. The
Surviving is a hell of a dream. Nossa, eu tomei. Droga. Que dá, eu já consegui enfrentar esse cara. Mas é chato. Só matei esse cara brincando de pega-pega em volta da mesa. É, tem que ser assim. Tem que ficar rodando ele. Homem, nossa, não tive nem chance dessa vez. Ele já chegou atacado. Ai. É difícil de chegar nesse cara com a vida cheia. Poderia simplesmente ignorar ele, ele é super opcional, mas... Ai, moço. I hadn't run away!
surviving the hell of its own. Aí. Putz, tô quase. I wish I hadn't run away! What's blood and what's oil?
Como assim? Boa. Da mãe. Ele tá sempre assim, cara. Voltando isso aqui. Vou tentar só mais uma vez. Não consegui agora. Eu vou deixar pra fazer isso depois do fogo. Caraca, ele não para de atacar, velho. Olha lá, velho. Thank you.
isso? Ah, não fez isso não. O cara não perde pós direito, velho. É muito difícil. Depois eu tento matar ele. Senão a gente vai ficar uma hora aqui. Só vou pegar o Ergo que eu deixei lá e vazar. Maluco não sobe escada. Taca 500 itens nele que quero ver ele ficar de pé. Arremessáveis nesse jogo é roubado. Ah, é. Cara, eu esqueço dos arremessáveis. Pode crer. Com a Sofia, não sou bobo. I'll use my power to help you. Direto então pro foco. A gente poder libertar logo o Venini. O Venini aí, bonitão. Tá ali em cima. A little help.
Alerta, atenção, manusear substâncias corrosivas. Tome cuidado para não derreter os dedos. Kill me. Surely we can discuss this like reasonable people. Hold on. Geppetto's a friend of yours. Did he send you? I'm fine. Please help me find my butler Pulcinella. Pulcinella. He's a puppet and a friend. Those stalkers were supposed to be working for me, but well. They bolted and left me to my fate. That was not helpful. My butler went to barricade the back door, and I haven't seen him since. Pulcinella has been a loyal companion. I'd hate to lose him. The factory is, of course, my priority. We must take it back. But please, keep an eye out for my... for my butler. I'd consider it a personal favor and owe you in kind. A pose do medo. Tá da lua. Caceta, caceta, caceta! Nossa, reseta tudo. Eles não me viram passando. Notas de descartes. O títere é incapaz de recusar o grande pacto imposto a ele em sua fabricação. Ele deve obedecer às ordens de seu criador e não poderá machucar os humanos. Mas e quanto àquele títere chamado Fuoco? Será o que o grande pacto tem falhas? O títere, outrora muito leal, agora mata humanos. Ele cria títeres em vez de fogo. Obedece a alguma outra coisa que não é humana. É como se alguém o controlasse ou se tivesse uma mente própria. É como se houvesse um rei dos títeres em algum lugar. Olha aí, já citando o rei dos títeres. Ele está fingindo ser humano? Seria só um mero defeito? É preciso investigar mais. Em outra época, é surpreendente. As ações de Fuoco não se basearam só na obediência, mas também na fé. Fuoco venera alguma coisa como se fosse um deus. Ouvi dizer que há um rei dos títeres na rua Rosa Isabelle. Deve ser isso que está controlando os títeres de Krat. No entanto, um títere com um ego humano é um problema de outra dimensão. Ainda há um segredo nos títeres, dos títeres que desconheço. Provavelmente a chave é o ergo. Mas aqueles caras estão acordando como humanos cada dia mais rápido. Alguém precisa impedi-los antes que seja tarde demais, pelo bem de todos os humanos. É, rapaz, a treta do Ergo se estendeu a um nível. Qual foi? Oh,
cara, com a célula vital que eu tenho, não dá nem pra cheiro. Ih, caceta. Ataque em mim não, moço. Vamos lá. Agora sim, vamos direto pro foco. Chamar um amiguinho, porque ninguém é de ferro. Pô, nesse caso seria bom eu ter trocado o braço. Beleza, se eu morrer eu troco. Pro terceiro boss do jogo. Terceiro grande boss, né? Sai, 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 sai. Ai, ai. Morri. Tá, eu vou trocar o braço. Superaquecimento. O superaquecimento ocorre quando o dano de fogo aumenta. Tanto seu personagem quanto os monstros sofrerão dano de fogo aumentado e receberão dano de fogo contínuo. Além disso, os monstros terão uma recuperação de PV natural mais lenta. O valor da recuperação de bloqueio do seu personagem reduzirá. Quanto maior a sua resistência de fogo, mais lenta a velocidade de carga do medidor de superaquecimento. Use uma ampola de purificação para remover penalidades. Colocar braço. Botar o Fuminis. Deixa eu ver aqui. Que eu tenho. Superaquecimento. É esse item aqui. Quero usar antes de entrar na luta com esse bicho.
Meu Deus! Eu não fiz quase nada na luta. Cacetada. Sai de perto. Puta que pariu. Muito dano, cara. Tomei. Tá muito difícil. Não tá pouco, não. Tô vendo que pô, o Spectre não tá dando quase nada na mão do Floco. Também o Spectre é muito suicida. Já vai correndo igual um maluco. Ai, ai, ai. Nossa.
Nossa, mas que dano foi esse? Agora não foi. Caraca. Estou sendo um jumento? Talvez. Mas um jumento persistente. Foi que ele mirou, né? Tomei. É isso. Filho da mãe. Olha a vidinha dele, cara. Não tinha mais vida. Ai, cara, que vacilo. Eu fui num ataque suicida. Carai, você viu? Pam, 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 pam.
dei mole. Pam pam para bam pam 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 pam. Embora. Ela tem 10 tentativas com espectro. Tchau. Ih, eu fiz. Porra, espectro. Quem só deu esse golpe, velho? Uhum. Venine, eu tô tentando, meu irmão, mas tá difícil. Cara, eu vou trocar pra outra arma pra ver se eu consigo algum efeito. Eu não tô batendo como eu gostaria de bater. Aquela arma é muito boa que ela dá, né? O dano de choque. Mas ela tem um alcance de merda. Eu vou tomar muito no cu.
Caraca, tá difícil. Eu não lembro de ter sentido tanta dificuldade na primeira run que eu fiz. Um pouco. O espectro tá morrendo muito, muito rápido. Deixa eu ver aqui, cara. Eu tô com pouquíssimo item. Apelar. Não vai até ele, espectro. Deve ser burro. É muito burro.
Ai, tomei. Nossa. Ele é muito burro. Não. Ah, esse ataque. Não. Ele tá muito difícil. Ele não era assim. Ai. Vai entrar no ritmo ragatanga, sai daí, cara. Aê, caceta! Finalmente! Pô! Falta o rojão aí, moça! Vamos pro Hotel Pratt. Caralho, tá difícil, mas conseguimos. Olá, senhorita. I'll use my power to... aumentar essa estamina, que tá vergonhosa.
sobre o poder de sua filha. I am able to wield Ergo. They call me a listener because I can hear Ergo. I inherited the power from my mother, who hated it, called it the devil's power. So I kept it a secret that I could talk to puppets. Now you are the only one my voice reaches. So I beg you, please, save Krot. Aqui pro chat. Vamos falar aqui com o Venênio. Ah, if it isn't my savior. Glad to see you made it back in one piece, my friend. There you are, my boy. My savior, yes, that's the word. You took back the factory and I cannot thank you enough. Without the factory, no more new puppets. The army has run out of recruits. My friend, you saved, well, all of us. Ah, but listen to me going on and on about my concerns, and I don't believe I've even introduced myself. Signor Lorenzini Venigni, gentleman, bon vivant, and at the moment, utterly at your service, my friend. If the name Venigni rings no bells, perhaps you've heard of Krot's Prince of High Society. That is because they are one and the same. Just two of the many names I've collected in my 3 decades here on Earth. Valeu, André, eu vou sair daqui. Boa jogatina pra ti. Valeu, moça. Meeting Venigni is its own reward. Rapaz, aí. I have not rewarded you in the more traditional manner. Please, take this. My newest prototype. It'll be safe with you. It's a grinder stone that keeps granting special attributes to the grinder. I hope you'll put it to good use. Ferramenta de modificação de lixadeira. É possível equipar um rebolo especial na lixadeira com a ajuda de Venini ou de um Stargazer. Há diferentes tipos de rebolo especial que concedem efeitos diversos às suas armas. Cada efeito só pode ser usado uma vez por batalha, mas ele é recarregado caso seu personagem reviva ou vá a um Stargazer. Muito bom. Then my eyes do not deceive me. I never imagined I'd actually see it again, and in the flesh, so to speak. I just designed it, set it aside, and never got back to it. Genius and acclaim can keep one quite preoccupied, I'm afraid. You are really interested in the arm, I see. Then, my friend, you shall have it. It just needs a few mechanical adjustments to fit your particular needs. And frankly, this design is almost child's play to me now, so let's start by making it a bit stronger, shall we? I will also add what we brilliant inventors call modularity. That means it will be much easier to improve and repair, since you'll be able to use commonly found parts. You might say this arm's new abilities are... legion! No? Too much? It was too much. I always welcome friends. May I be of service? Colocar o rebolo, botar aqui de fogo. Sobre Pulcinella. Of course you're curious. Pulcinella has been restored thanks to you. In a small way. Mostly it was me, but you know, genius never rests. Except for beauty rest. Pulcinella isn't just my butler. He's my family. The only one I have left, really. I won't forget what you've done for us. If you ever need anything, or find yourself in a spot of trouble, call on your friend Venigni. Your friend Venigni. Gabarsi. I always welcome... Sobre Fenizidos Títeres. No one, not even I, know what started the puppet frenzy. Why? That day of all days... Ah, it was horrible.
A violent rampage of murder and mayhem that is seared into my memory for all time. And it was never supposed to happen again. I made sure of it. Designed a few special parts to ensure they'd remain loyal. Puppet armies do not arise by chance. There was intent behind this. I don't want to leap to conclusions, but the only one I know with that kind of power is the King of Puppets himself. We need to learn how this happened. Muito bom. E é um dos mais interessados, né, em fazer isso. Trocar braço legionário, isso aqui eu já tenho. Confeccionar braço legionário. Isso sim me interessa. E eu quero o Égide. Não posso. Só posso o... Putz, só posso... É. Vou pegar o Tarasca. Fazer o quê? Tarasca, pelo menos, é um dos melhores, né? Eu não vou... Não vou reclamar. Eu já melhoro. Vou melhorar. Eu tô em live agora. Pode. Trocar aqui o braço. Ótimo. Sim. Agora eu taco fogo nos outros. Pegar aqui, ó. E aí ele fica com os saltos queimados. Boa sorte, visitantes. Descansa os viajantes. Bênção aos amigos. Vamos falar com Pulcinella. Buongiorno, and welcome to the House of Vanini. I am Master Vanini's Major Domo, Pulcinella, at your service, sir. The House of Vanini carries only the finest in luxury merchandise. I believe you'll find all items to be both superior quality and distinguished provenance. I am certain you will be able to find something that suits you, sir. At the House of Vanini, even priceless things have a price. Every item is a treasure of distinguished quality and superior provenance. É, eu tô com dinheiro negativo, basicamente. Felicitas salutations, my friends. My name is Signor Lorenzini Vanini. No doubt my reputation precedes me. I come to you with only the most peaceful intentions, and as a true friend of Clark. Behold, Vanini Works, where we will honor the city of Clark's history while forging her brilliant future. When I broke ground on this place, we broke ground, I certainly didn't do it all personally. This was a simply empty space, a blank canvas. But in the hands of a maestro, it became a work of art. All my life, from boyhood to this very day, I have been derided for my, let's say, single-minded focus on a lifelong obsession with building animated, automatic, autonomous automata. But today, just look before you. Vanini Works is ready to start building the future. Kratz's golden era is waiting to be built. A dream of the future we can only create together. Help me make this future.
come true. Join us, for this moment in history will happen only once. Join Venini, your friend for life. Amatsa, that is one slick prototype. You think it's a tram for crickets? Bonitinho. Eu tô com quartzo. Só um. Aí me complica, né? Me complica. Ah, agora eu posso trocar o rebolo pela a coesita. Embora. Ah, é. Acho que dá pra gente enfrentar o bonitão lá, né? Eu. E aí lá. Tirubão. Matou rápido o foco. Não matei rápido, não. Eu morri muitas vezes aqui. É que você não viu. Olá, senhor. Ai. I wish I'd known. Surviving is a hell of its own. Tomou. É isso aí, meu irmão. Como você tá? Tô bem, cara. Tô bem. Um pouquinho cansado, mas... Tô bem. Daqui a pouco eu vou terminar a live. Agora vamos pra aquela lutinha que eu amo. Amo. É, eu ganhei roupa. Ganhei. Mas noturno agora com essa roupa. É depois que a gente mata o fogo, fica bem mais fácil. A gente fica mais upadinho, a gente ganha a tarasca. Tudo mais nice.
trocar rebolo, só tem um. Transportar, vamos teletransportar. Vamos prosseguir. Outro lugar, bebê. Lata de fogo. Só pra vocês verem. Trouxão, trouxão. Que lugar legal, que lugar batuta. Essa arma é muito boa contra títeres, não tem nem cabimento usar outra. Pedra da Lua Nova do Pacto. Ah, uma pedrinha boa. Tchum.
Ah, é, tem esse camarada aí, né? Que brincadeira foi essa? Como é que pegou? Puta que pariu! É isso. Vamos lá, vamos nós.